Fala galera, então vou descer aqui agora pra ir lá no barquinho. Então vamos que vamos, vou lá pro barquinho agora, finalizar esse vídeo passeio. Pior de tudo que eu perdi meu carro, não sei onde parei meu carro. Você acredita nisso, galera? Não sei onde parei meu carro. Vai ser complicado, mas vamos achar. Fazer esse passeio de barco meu, depois a gente sai atrás desse carro aí, procurar o carro. Só eu mesmo, tem jeito não, bisonho é bisonho em qualquer lugar, tem jeito. Fala galera, beleza? Então, tô chegando aqui hoje, tá marcado pra 2h30, são 2h50, são 2h25, e é isso aí. Hello, Olivia. Hello, guys. Hello, how are you doing today? I just had a book for 2:30. Beautiful, what name is that? Leonardo DiCaprio. DiCaprio. Oh, come on, guys, just look like me. Exactly, you look so similar. Okay. Whereabouts are you from? Are you local? Or? Brazil? Brazil! Yeah. Então, galera, consegui embarcar. Nós vamos fazer esse embarque hoje aí. E vambora, e vamos que vamos. Valeu, vai fazer muito escândalo aqui não, tô cheio de gente. Eu fico cheio de vergonha. Valeu, até mais. Aqui sentadinho no barco, show de bola. Primeira vez andando numa gondolazinha aqui na Nova Zelândia, especialmente em Christchurch. E é uma grande emoção, né? Porque nunca imaginei que um dia estaria aqui sentado, né? Fazendo um passeio desse. Mas isso que eu falo pra todo mundo, esperança é a última que morre. Minha vida é isso aí, tem que ser vivida. Maneiro, muito tranquilo e com aquela paz, né, tranquilidade total, no barquinho a remo, sem problema nenhum. Criancinha aqui do lado também, acompanhando, muito bacana. Fala galera, beleza? Tô encerrando o passeio aqui hoje de gôndola, né? Espero que tenham gostado. Se gostaram desse conteúdo, vai ter mais conteúdo sobre a cidade de Christchurch. A próxima fase agora eu vou conhecer lá o teleférico, né? Que são as gôndolas, tá? Eles são como gôndola aqui também. Tô indo conhecer o teleférico e conhecer algumas praias aqui, mostrar pra vocês algumas praias de Christchurch, tá bom? Valeu aí, muito obrigado. Não se esqueça de deixar aquele like, fazer um comentário, ativar o sininho. Também compartilhar e se inscrever no canal. Valeu, galera. Um grande beijo pra vocês. Muito obrigado aí. Tamo junto. Felicidades. Valeu, galera. Até mais.